Agora tem um item que Luca detesta usar, que é pra tirar a catarrinha do nariz. Tirar a melequinha do nariz. Ele odeia, odeia. Ele tá rindo porque ele não sabe o que eu tô falando. Mas você detesta. Tô aqui com um bebezinho que acabou de mamar. Tá super de boa, tranquilão, né, Luca? Não sei até que momento ele vai ficar assim no vídeo, né? Que ele só tem 2 meses. Dá um close aqui pra ver meu gatão. Oi, gente, tudo bom? Eu não vejo a hora dele falar. Oi, gente, tudo bom? Hoje eu tô aqui pra falar os itens mais usados nos primeiros meses, nos primeiros 3 meses, né? Não chegou nem 3 meses ainda. Mas nos primeiros meses do bebê. Tem gente já querendo usar essa cabeça pra todos os lados, né, filho? Claro que eu anotei aqui tudo, ó, gente. Tá descobrindo a mão dele agora, nesse momento. Quer dizer, já descobri há um tempo. Então eu anotei aqui no celular pra não me perder. Eu tava dando mamar, eu tô percebendo agora que a jaqueta tá pra fora, que eu tava sem jaqueta, né? Não tá na ordem, tá? De mais usado pra menos usado. Mas, enfim, coloquei aqui macacão de manguinha confortável e macacão com zíper. O que eu mais usei em Luca foi pijaminha confortável. Luca nasceu no inverno, né? Então, assim, a mão dele ficava pedrada, assim. Então eu sempre queria usar a luva, mas só que ele era muito magrinho, a mão não ficava, a luva não ficava na mãozinha. Agora a mãozinha dele tá mais gordinha e tá ficando, ó. Tipo, agora ele tá de luvinha. Mas eu coloquei várias meias na mão dele, né, filho? Tem esse macacão aqui que tem a manguinha, tá vendo? Dá pra tirar a mãozinha e colocar. Esse aqui ajuda muito. Só que eu gosto desse no tecidinho mais quentinho, né? Porque como é no inverno, então ele dorme com esses aqui, ó, de softzinho, assim. E esse aqui é mara porque é de zíper, eu vou colocar ele agora. Super prático. Gente, macacão de zíper pras trocas da madruga é mara, porque é prático, entendeu? Outra coisa que ele usou muito foi pomada anti-assadura. Tô usando essa pomada aqui, que é pra prevenção de assaduras, Drapolene. É um creminho. E ela, ó só, como eu uso muito, ela já tá assim, ó. Só o pocotó. Tá vendo, Luca? Ele tava com bumbum, tipo, começando a ficar vermelhinho, sabe, assim, na parte de cima. E aí eu coloquei a pomadinha e já ficou mara, já tá tudo branquinho de novo, seu bumbum, sabia? Ué, você nem sabia disso, né? Mas eu lhe ajudei nessa fase. Outra coisa que eu usei muito, que eu uso todos os dias, é o carrinho dele. Gente, o carrinho dele é assim, tipo, às vezes ele não quer estar no carrinho, mas às vezes ele quer e fica assim por muitos minutos, meia hora, quase uma hora no carrinho. Fica brincando, interagindo, conversando. Eu fico balançando o carrinho, então ele ama ficar no carrinho. O carrinho que eu uso é um da ABC Design, eu vou deixar o modelo aí, é o Condor 4. E é bom porque ele pode acoplar o Moisés, é o bebê conforto, né, que a gente já leva pro carro. Então ele fica assim maravilhosamente bem, né, Luca, em casa? Você adora, você adora, você adora seu carrinho. Então, outra coisa foi a banheira, né, porque ele toma banho todos os dias. A gente tem um ofurô, mas ele não curtiu muito. A gente tentou 2 vezes, na verdade, foi uma. Eu acho que ele era muito pequenininho, assim, foi nas primeiras semanas. A gente tentou, ele ficou meio assustado e aí não rolou. Mas ele tem um ofurôzinho, não usamos tanto, isso é coisa pra um outro vídeo, né, que não rolou aqui. Mas a banheira ele ama. Acho que a parte preferida, sério, do dia de Luca é o banho. Ele fica animadíssimo, fica, gente, fica assim, numa felicidade, fica nadando, batendo as pernas, assim. Então ele fica muito feliz tomando banho. Filho, arrasou. Outra coisa que ele usa demais, né, Luca, é o ninho dele, que ele dorme no ninho dentro do becinho acoplado, na cama da gente, né? Ele dorme no becinho dele, né, tá um rapazinho, né? Você dorme no seu becinho, no ninho bem fofinho. Então o ninho, gente, é uma coisa que eu aconselho demais desde recém-nascido, porque eles se sentem mais protegido. O berço é muito grandão pra eles. Então, quanto mais, assim, abraçadinho ele tiver, assim. Outra coisa que a gente usou muito foi aquele saco, né? Nem saco que chama. Aqueles, é tipo um saco que você envolve o bebê, sabe? Tipo, faz um wrap. Então, ele, nossa, nas primeiras semanas, Lucas se acalmava demais. Ficava todo empacotadinho. Outra coisa que ele usou muito foi manta fofinha. Essas mantas aqui, ó, ó. Gente, isso aqui é vida, ó, é bem fofinho, assim, você aquece ele assim, ó, tchu. Uma coisa que eu tento colocar nele é babador, mas ele fica agoniado, mas só que agora ele não tá babando tanto. Então, falando em babador, o que eu usei muito foi paninho de boca, eu coloquei aqui, ó. Sim, o tecido é, tipo, dessa manta é tipo aquele soft, sabe? Ele dorme só com esses pijaminhas soft. Ele já associa, né, Luca? Pijaminha soft à dormidinha. Já tá chegando a hora de dormir, aí ele já sabe. Tem a rotina do sono, tem o banho, tem a mamada final do dia e o berço, né? E o ninho, que ele vai pro ninho.
Então, outra coisa foi manta soft, que a gente faz... Essa manta a gente usa pra tudo, pra colocar no carrinho, pra cobrir ele no ninho, né, pra dormir. E vale salientar que é muito importante ficar de olho no bebê, não deixa ele... Tipo, não enrola o bebê assim, deixa a manta em cima dele e sai, não. Porque ele pega e coloca na cabeça, gente. Luca é assim, ó. Eu deixei uma vez no carrinho, eu só fui virar pra pegar meu celular e ele já tava com a manta na cara. Eu fiquei assustadíssima, então não subestime o bebê de vocês, eles se mexem muito. Tipo, o Luca agora tá descendo do carrinho, assim, é muito perigoso ficar sem cinto. Então já tem que colocar, né, o cinto desde o começo, que esses bebezinhos, minha gente, ninguém segura esse bebê, não. Então, manta muito maravilhosa, só que com cuidado, gente. Todo lençol, tudo que vocês forem deixar no berço do bebê, sabe, tenta tirar tudo, porque, sério, corre muito risco deles se enforcarem, asfixiar, ficar tudo, sabe, eles mexem tudo, a mãozinha vai... Então deixa o berço livre, sem nada. Outra coisa que usou demais foi algodão no trocador, né? Tipo, fralda, descartava algodão. Aquele ritual ali de limpar o cocô, o xixi. Gente, fralda, algodão. Nina, eu não sei quantos algodão. Eu não sei, sério, eu não sei. A farmácia, acho que foi... Tem uma farmácia que mandou pra gente um monte de algodão que eu amo. Maravilhoso, quadradinho assim. Então a gente usou muito, não foi, Luca? Algodão. Algodão com aguinha morna pra limpar. Fralda descartável, né? Básico, gente. Cadeirinha. Vou pegar você. Guti, guti. Ai, que lindo, meu filho. Então, essa cadeirinha é uma polêmica. Às vezes ele ama, às vezes ele odeia, mas eu acho que não compensa comprar porque é muito cara. Acho que compensa alugar, né? Tem empresas que alugam, mas vale a pena quando você quer 20 minutos ali, ele fica ali balançando às vezes, fica de boa. Tem vezes que ele tá estressado que ele não quer nem ver. Mas tem dia que ele gosta, então assim, vale a pena, mas não é um item essencial. Né, Kenny, Luca? Ó, Kenny olhando. Você tá olhando seu irmãozinho, é? Vocês ficam sentadinhos aí olhando ele. Pano de boca, agora o que mais usou? Luca, pano de boca e fraldinha assim de boca. Sabe, fraldinha de boca, pano de boca. Gente, usou muito. Eu uso direto, toda hora eu tô com pano de boca. E cai no chão, aí já tem que colocar pra lavar. Aí tem que ter outra coisa que eu usei muito. Foi sabonete líquido, né, neutro pra o banhozinho dele. A colher de silicone pra dar medicamento. E eu acho que é isso, é, colherzinha de silicone. Luca ama tomar remédio, gente. Tipo, ele não toma remédio, mas às vezes eu dava pra ele aquele de cólica. Às vezes eu dava, às vezes não, todo dia ele toma aquele Colic Kids e a vitamina que a pediatra passou pra ele. Então ele toma na colherzinha de silicone. Ele ama e dá sorrisos e sorrisos. Eu acho que esses foram os itens mais usados por esse bebezinho lindo. Se eu tiver esquecido de alguma coisa, eu vou contar nos stories, tá bom? Com certeza eu esqueci. Você tá com cara de chorar? Não chora, não chora. Gente, olha essa bochecha. Olha essa bochecha. Meninas, olha a minha bochecha. E esse olho piscando. Lindo, lindo. Ele é lindo, né, gente? Pelo amor de Deus. Minha cara. E vocês perguntam pelo olho dele. É azul, azul, azul. No sol fica mais azul ainda. E eu tinha olho azul até os 6 meses. Então o olho dele puxou ao meu. Só que meu olho ficou assim, ó. Né, filho? Teu olho tá muito lindo, viu, Luca? Tá muito lindo. Mas você fica lindo com qualquer olho. Preto, azul, laranja, amarelo, vermelho. Qualquer olho, meu filho. Você é maravilhoso. Deus caprichou demais quando fez você pra mim. Pra mim, pro seu pai, pra nossa família. Olha esse queixo, gente. Olha essa bunda. Não, ele tá dizendo que não. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um like pra gente, né, Luca? Se inscreve no canal. YouTube, tu não vai dar um sorriso. Vixe, Maria. Um sorriso? Tu tá... Um sorriso. Cadê meu sorriso? Cadê meu sorriso? Cadê meu sorriso? Cadê, cadê? Ixi Maria, Ixi Maria. Você já foi mais simpático, viu? Gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Uma coisa que eu uso muito pra terminar é esse aqui, ó. É tipo essa almofada de amamentação, que eu não uso pra amamentação, mas eu coloco ele aqui. E é tipo um ninhozinho aberto e eu coloco esse aqui. Isso aqui é uma metade do tapete da atividade, gente. Porque agora funciona mais assim, porque tá muito frio colocar ele no chão, ou então, não sei. A gente coloca ele na caminha aqui, coloca isso em cima dele e liga isso aqui, ó. Pera aí, deixa eu ligar. Deixa eu ver. Isso aqui, ó. Ó. Aí, ó. Aí ele fica olhando pra essa luz aqui, ó. É porque tá o sol, vocês não estão conseguindo ver. Mas ele ama isso. Eu mostro direto nos stories. Ele fica rindo, interagindo. Né, Luca? Ele ama. E é isso, acho que foi, né? Acabou. Acabou o vídeo, hein? Acabou, tá bom? Vamos tocar isso aqui que tá babado? Vamos tocar isso aqui que tá babado? Bora. Eita, que sono bom. Essa calça aqui usa muito, né, Luca? Mijãozinho. Calça de pezinho, sei lá como chama. Tá cheio de algodão aqui da outra. Está...
tá. Essa tá grande em você, sabia? Tá de nude com branco, é? Agora tem um item que Luca detesta usar, que é pra tirar catarrinho do nariz. Tirar melequinha do nariz. Ele odeia, odeia. Ele tá rindo porque ele não sabe o que eu tô falando. Mas você detesta. Olha a praticidade. Peguei aqui, puxei aqui e... E aqui não machuca o bebê, ó. Porque para aqui, ó. Aí já fica aqui, né? Machucou você? Não. E aqui tem um botãozinho, ó. Né? É, um botãozinho. E tá pronto. Só que pra ser mais perfeito, era pra ter a mãozinha pra virar aqui, pra deixar a mão dele coberta. Mas ok, né, Luca? A unha tá cortada, então tá tudo certo. Ele ama. É um maravilhoso ele. Agora vamos tirar a cabeça, ele dá risada. 3, 2, 1 e... Como é que pode, Luca? Tu gosta de tirar, é? Ai, meu Deus, que engraçado. Esse menino é uma onda na minha vida. É o meu amor maior, minha vida inteira.